meus amores do meu canal. Ó, hoje eu vou fazer um react um pouquinho diferente. Vou reagir a um vídeo meu antigo. Eu tava dando uma olhada nos canais que eu tive já muito antigo, muito tempo atrás, gente. 9, 10 anos atrás. E eu achei alguns vídeos, alguns covers meus cantando. E eu queria fazer esse react aqui pra vocês verem a minha reação. Eu já tô rindo antes de ver, mas tudo bem. Vergonha alheia. Vamos lá. Esse vídeo aqui, né, antes de tocar, eu tava com o cabelo curtinho, olha isso. E foi da música da Adele, antigona, né, quando ela lançou Rolling in the Deep. E eu lembro até que ele apareceu no Cifra Club, que eles pediram pra mandar covers, e aí eu mandei aparecer no Cifra Club. Vamos ver, vamos assistir juntos. Seu cabelo, cara. Horrível, horrível, muito ruim. Eu usava esse negócio aqui o dia inteiro. Sério, eu não tirava esse negócio pra nada. Só pra tomar banho. Era bem, bem roqueirona, assim. Ainda sou, né? Mas assim, meu estilo de roupa era sempre assim, eu era bem emo. Ai, gente, olha só como que eu era magra. Meu Deus! Eu era muito magra. Ah. Muito tímida, olha só. Assim, porque esse agudo, esses agudos da Adele são muito difíceis, né? Tem que atingir nota lá em cima. E, tipo, 10 anos atrás eu já fazia aula de canto, né? Pra aprender a fazer, e a galera já ficava super impressionada e tal. Era uma criança, né? Adolescente. E esse violão tava novinho. É esse que tá aqui atrás de mim. Tem muito tempo ele também. Confesso que eu tocava muito mais do que hoje. Eu ficava o dia todo fazendo nada da minha vida, não trabalhava, só estudava. Tocava muito mais. Eu tô vendo aqui minha habilidade, minha agilidade muito melhor que agora. Ai, gente, essa música é tudo. Que cabelo horrível, cara. Meu Deus do céu. Aqui eu lembro que eu parei pra respirar, porque eu perdi o fôlego, né? Você fica cantando. Eu não sabia respirar direito pra cantar. Aí eu parei, disfarcei, mexi no cabelo. Quase que não atinge a nota. Ai, não aguento ver essas coisas. Meu Deus do céu, cara. Olha a finura desse braço. Vou falar que eu não queria estar assim. Não vou falar, mas... eu era muito esquisita. Melhor parte da música. Every
Não tinha edição, né? Eu não fazia nada. Minha mãe me gravava, eu já tava com vergonha por causa da câmera. Tava com vergonha que minha mãe ficava me olhando, totalmente inexperiente com gravação de vídeo. Ficava olhando pra baixo o tempo inteiro. Não olhei pra frente um minuto. Olha esse chiado. A minha voz tá muito melhor, mas eu tocava bem mais. Nossa, preciso voltar a tocar violão, fazer mais covers, postar aqui pra vocês. Se vocês, ó, já vou deixar, deixa aqui, abrir uma brecha nesse vídeo. Qual música vocês querem que eu faça cover? Comenta aqui que eu faço e posto aqui pra vocês. Voz aqui já. Tá morrendo. Saí saindo, tchau. Não falei com ninguém. Vai. É isso. É isso. Muito bom, meu Deus. Enfim, gente. Nossa, dá uma nostalgia assim. Ó, outro vídeo meu aqui. Eu falando vários idiomas. Olha isso, eu gravava pelo computador esse vídeo aqui. Enfim, mas gostei de fazer esse vídeo aqui. E se você quiser que eu faça react de qualquer outra coisa, qualquer outro assunto, comenta aqui abaixo no vídeo que eu trago pra vocês, beleza? Mas é isso, até a próxima. Bye!